Rapa firmeza, vou colocar cachorro na voz. Faz tempo que eu tô meio sumido aqui do YouTube, postando pouca coisa, mas queremos voltar esse ano com força total pra vocês aí, beleza? E hoje a gente tá trazendo nossa nova conquista aqui, né? É, mano, quem é das antigas do canal tá acostumado a ver nós de factorzinha, né, pai? Mundão girou, a gente fez o mundão girar, né? E essa é mais uma das nossas naves aí. Não que isso seja algo que faça a gente melhor que ninguém, claro que não, mas é um orgulho apresentar para vocês, é claro. Então já deixa o seu like. Se é a sua primeira vez aqui, seja muito bem-vindo. Por favor, inscreva-se no canal. Ative todas as notificações para você não perder nenhum conteúdo que esse ano vai destravar 2021, hein, pai? E sem mais delongas, que eu não gosto de enrolação, eu vou mostrar o que eu já fiz de modificação nessa nave aqui para vocês, beleza? Acompanha aí. Bom, rapaz, vou começar falando um pouco dessa moto. Essa aqui é uma MT-09, ano 2019, modelo 2020. Não tem diferença nenhuma para 2021. As 22 vieram com um grafismo um pouquinho diferente, né? Diferente o adesivo aqui. Já tem a outra gringa, mas a gringa é feia pra caralho. Tomara que nunca venha pro Brasil, não muda nada, só estética, né? Aliás, dizem que é um pouquinho mais braba, mas pra vir feia daquele jeito, eu prefiro essa daqui mais mansa. Rapaziada, me perdoe que eu não fiz aquela lavagem top técnica, para, mano. Eu dei uma ducha nela ali, aconteceram vários contratempos aí, prenderam o documento dela por causa do escape aí, tive que tirar, andei com ela na chuva, então, né, a semana tá muito corrida, não deu pra dar uma atenção da hora, mas mesmo assim a motoca tá bonitona, fala aí. Bom, vamos lá. Uma das primeiras modificações que eu fiz nessa motoca aqui, eu levei ela pro Viana Racing. Quem não conhece, segue ele no Instagram aí. Levei ela para desbloquear, porque ela vem bloqueada de fábrica. O ex-dono não desbloqueou, o cara usava ela para ir voltar do trabalho, para vocês terem uma noção. A moto tá com 15 mil km rodados agora, desde uma moto 2019, com 15 mil km rodado, não é pouco, né, para uma moto desse ano. Fizemos o remap, quem me acompanha no Instagram, vou deixar meu Instagram aí abaixo também, sabe o que que aconteceu aqui. A bicha dava 223 por hora, né, no máximo, porque vem bloqueada de fábrica. E no dinamômetro, ela bateu os incríveis 299, rapaziada. Além de tudo, né, colocamos velas Iridium e o filtro Cayenne, né, não dá pra mostrar pra vocês aí, porque tem que tirar o tanque pra mostrar, né, mas foi feita a colocação desses itens aí. Rapaziada, a visão estética mais visível nessa moto aqui foi esse novo escapamento da Fuse Racing que eu coloquei, né? Quem quiser, eu vou deixar o Instagram dele aí abaixo também. Eles me mandaram aí, né, na parceria. E, mano, tô gostando demais desse escape. Ele é um escape em caracol aqui, que aumenta bastante o torque em baixas rotações. É, me perdoem que ele tá um pouco sujo aí. Como eu falei no começo do vídeo, eu só dei uma ducha na moto pra poder fazer o vídeo pra vocês, né? E eu gosto muito da estética desse escape, né? Apesar dele estar um pouco amarelado aí já, depois eu vou dar um polimento nele. O que eu mais gosto é que as curvas aqui, ó, acompanha o desenho do escape original, né? E aqui pra trás aqui, além dele fazer esse caracol, ele tem essa ponteira muito bonita, né? Muito linda. E um ronco espetacular, né? Vou ligar a moto aqui, só pra mostrar pra vocês um pouco. É, não dá pra eu acelerar aqui dentro, né? Senão vai acabar tomando uma multa aí. Mas vou ligar pra vocês sentirem um pouquinho do drama.
você é realmente brabo, moleque. Você tá doido. A segunda mudança mais visível é um amortecedor de direção Ohlins. Esse já veio na moto, apesar de não vir de fábrica, foi o ex-dono que colocou. E rapaziada, esse é um dos melhores amortecedores de direção que tem, ele é importado, tá? E eu vou deixar ele aí pra testar, ver se eu gosto. É, eu gosto muito de usar o Max Racing, que é nacional, né, do meu amigo lá, Valdir. É, porém vou experimentar esse daí, se eu não gostar eu tiro e coloco um Max Racing. A terceira modificação estética que eu fiz nessa moto aqui foi esses piscas, rapaziada, que não são os originais, né? Vou tentar mostrar aqui, sentar diante do sol para vocês verem. São os piscas originais. Deixa eu mostrar aqui atrás, o sol não bater. Ficou muito bonito esteticamente, principalmente aqui essa parte de trás aqui. Eles são os piscas da Teneré 1200, mano. Deixa eu ligar eles ali para você ver. Que da hora que ficou esse pisca aqui, mano. Dá uma olhada aí como é que eles ficam ligados, rapaziada. Mano, é muito bonito, cara. São iguaizinhos os que eu coloquei na minha Lander, né? Iguais, são paralelos. Comprei no AliExpress. Vou deixar o link aí na descrição pra vocês aí, beleza? Quem quiser comprar um pisquinho igual. Chegou rápido, demorou coisa de 15 dias pra chegar os piscas aí. E... bom resultado, eu gostei demais. Dá uma olhada, olha o da frente. Pessoalmente, eu achei muito top, rapaziada. Comenta aí o que vocês acharam do nosso novo par de pistas aí. Agora ela tá full LED. Rapaziada, por enquanto são essas as modificações que eu fiz. Eu pretendo personalizar a moto, já tenho a ideia na mente. Não vou falar pra vocês, pra não estragar a surpresa, né? Já tô com alguns outros acessórios pra instalar, né? Eu já comprei um protetor de radiador, ainda não coloquei, pretendo colocar na semana que vem aí, na hora que tiver um tempinho. Já comprei um eliminador de rabeta, porque essa peça original aqui, ela é feia demais, cara. Esse jeito que a placa fica aqui, eu acho muito feio, né? Deixa eu tampar a placa aqui. Eu acho muito estranho. E fora que se a gente começar a dar uns graus com ela aí, isso aí vai pegar no chão com uma facilidade muito grande, né? Então, pra gente não é interessante, não. Eu já tô com um eliminador de rabeta ali que promete ser exatamente o que eu quero. Porque o que eu vejo dos eliminadores de rabeta dessa moto, rapaziada, eles são muito feios, porque eles deixam a placa muito pra trás, né? Eles chegam a vir aqui assim e deixa uma placa muito em pé também, né? Então a intenção da gente é andar escondendo a placa mesmo, né? Por questão de não tomar multa e tal, né? Porque a gente anda forte, realmente, né? Não é uma intenção criminal nem nada. Somos apenas trabalhadores e queremos usufruir das nossas conquistas, né? Nos divertir, né? E a legislação, infelizmente, brasileira aí, ela não permite. Depois eu vou fazer um vídeo, né, das novas mudanças estéticas que eu vou fazer na moto aí, colocando o eliminador, colocando o protetor de radiador, né, e posteriormente, né, por enquanto ela vai ficar assim, negona mesmo, pretona, que é linda demais, né, e aí quando a gente começar o projeto nela, a gente volta aqui no YouTube e mostra pra vocês. Acompanhe meus motovlogs com ela, que eu vou fazer, né, quero fazer uns vídeos nas entregas com ela, rapaziada. Hã? E quero fazer uns vídeos de estrada também, de top speed aí. Acompanha aí, se inscreva, ative as notificações e deixe seu like nesse vídeo, deixe seu comentário, porque é muito importante. Ah, rapaziada, já ia me esquecendo de falar. Foi instalado também esse botãozinho aqui, famoso botãozinho do capeta. Nesse caso aqui, esse botãozinho que eu coloquei aqui, ele serve para desligar e ligar o ABS, rapaziada. A gente consegue deixar ela totalmente com os controles eletrônicos desligados aí. Consegue desligar ABS, consegue desligar controle de tração e deixar ela no modo A, onde ela vai entregar total potência. A gente vai ter a moto toda na mão. Quiser dar grau, dá grau. Quiser dar RL, dá RL. Quiser sair a milhão, sai a milhão. Controla ela do jeito que melhor, que assim desejar, vamos dizer assim. E uma outra modificação que eu pretendo fazer é colocar um suporte de celular. Eu só não sei se eu vou colocar aqui
se eu vou colocar aqui, não sei onde eu vou colocar esse suporte de celular. É que a gente precisa quando a gente vai nos lugares aí, né? Principalmente eu, né? Que sou muito dependente de GPS. Apesar de ser motoboy de mil anos, eu me acostumei demais com GPS. Por questão de multa, essas coisas, aviso onde tá o radar, né? Então, é uma modificação que eu pretendo fazer aí. Que eu faço em todas as motos, inclusive eu tenho para vender, né? É o meu suporte de celular aí na minha loja, que tá aí na descrição também. Bom, então é isso aí, rapaziada. Muito obrigado você que comentou, que se inscreveu, compartilhou, assistiu o vídeo até aqui. Isso é muito importante para aumentar o engajamento do canal aí, beleza? Tamo junto, rapaziada, e até o próximo vídeo. Desculpem se uma parte do vídeo, a minha cabeça ficou um pouco cortada assim pra cima, que eu tô filmando com a câmera traseira do iPhone, que a qualidade do vídeo é melhor, e aí eu não tô vendo o que que eu tô fazendo, tá ligado? Me perdoe por esse pequeno defeito técnico aí, e é nóis, até o próximo vídeo, fui!